Uai. Olha toda. Gostei. Gostei. Hein? Ah, eu tenho um desse aqui, ó. Foi. É porque tá frio. Assim, ó. Só que o seu tem manga. É Levanta porque o assim. meu é completo. Você É. comprou onde? Minha irmã trouxe do Chile. Ah, o meu é Mas tem normalzinho. na internet. Eu vou querer. O meu é normalzinho. Ah, É muito gostoso. é. Massa. Assim, ó. Cadê esse povo que não acordou ainda? Ó, vou falar de calvície hoje, vou ficar assim, ó. Cadê a Ana Cláudia só? Uai, gente. Daqui a pouco o povo chega, porque a aula começa 8h05. 8h05? Por que 8h05? Acho que 8h05 começa. Ana Cláudia, cadê a sua câmerazinha ligada, Ana Cláudia? Ah, não, acabei de acordar, Digão. Fica quieto, cancela. Eu perdi a hora hoje. Eu também tô. Eu tô todo negociado. Tô só destruindo. Ó, meu cabelo tem que. Ó, a testa lustrosa. Eu nem nada ainda. Ai, Diana, eu fiquei com a invejinha branca do seu negócio agora, sério. Eu comprei esse aqui para fazer um vídeo, vou filmar agora final de semana. Mas o seu é mais legal. Na moral, eu vou na Riachuelo hoje, porque eu comprei esse aqui lá. Eu vou ver se tem desse completo. Não, Não, não. então, assim eu só achei na internet. Mas Eu queria para deve hoje. ter. Eu quero usar hoje. Ó. Gente, eu coloquei um treinamento minha sobrinha doida. Vixe, ela fica doida. Ela pira o Não. cabeção. Eu fiquei uma semana usando esse negócio já. Nossa, é massa. Bom dia, Sara. Sara. Oi. Bom dia. Cadê essa cabracinha sua ligada? Bom Ah, dia, não Matheus. liga não, Digão. Eu acabei de acordar. Deve estar tudo Todos nós. passado. Todos nós, ó. Todo mundo de pijama. Matheus, bom dia. Matheus. Murilo, bom dia, Murilo. Ligar essa câmera, Murilo. Bora? Bora, Murilo. Murilo. Ei, na sala só tem um Murilo, não é? Ou tem mais de um Murilo? Ah, tem Tem dois. dois. Ah, tá. Esse aí é o Murilo que tá dentro. É o Murilo mais quieto ou é aquele Murilo mais agitado? Mas... Murilo. Murilo. Eu acho que esses moleques eles ligam o computador e passam. Vamos fazer outra coisa. Eu sinto isso. Fala, seu Murilo. Só vai falar comigo, não, Murilo? Hein, tio? Não vai conversar comigo, não? Vai me deixar no vácuo mesmo? Bom dia, Camila. Bom dia, Amanda. Bom dia, Camila. E aí, pessoas, como é que. Gente, a gente tem que voltar às aulas logo, tá? Pelo amor de Deus. Matheus Victor presente. Matheus, fala qualquer coisa aí comigo. Fala um bom dia, só para escutar sua voz, Matheus. Matheus. Pô, Digão, acabei de acordar. Não, mas fala comigo, tio. Não me deixa sozinho aqui, não, por favor, nessa sala. Conversa comigo. Pô, essa sala de horas é muito ruim, tem como não. Não, relaxa. Relaxa, tudo nosso, nada deles. Ainda mais esse fiozinho. Como é que acorda? Você tem aula 9 horas, Digão?
Não, eu tenho aula só agora com vocês. Depois eu vou voltar para hibernar. Aí, tá vendo? Por que que eles não começam as aulas 9 horas? Mas tem outra... Essa sala vai ser usada por outro professor, eu acho. A mesma sala. Entendi. Mesma sala. É, Keila, Júlia, bom dia. Pessoal, ninguém vai ligar essa lâmpada. Bom essa... dia. Nem nada. Vou ligar isso. Cadê essas carinhas amassadas? Vinícius tá aí? Mentira. Não é Vinícius. É Vinícius, sim, diga. Ele acordou, ele mandou até mensagem no grupo. Não, eu tô achando que foi a mãe dele que ligou essa câmera. Vinícius, fala comigo aí, Vinícius. Cadê Vinícius? Vinícius. Ele é mudo. Não, ele não tá aí. Ele só ligou o computador e vazou ou voltou a deitar, a dormir. Faz sentido. Ele mandou mensagem perguntando que horas, como é que fazia pra entrar, não sei o quê. Eu tô achando assim, nossa, não, tá aí. Tô aqui. Cadê essa câmera ligada? Vamos pra aí. Vazou. Não, tio, mostra aí a sua. Rapaz, velho. Do estilo, tio. Muito cedo essa aula, velho. E você não quer me ver não, né, Vinícius? Você é assim, né, tio? Entra aqui, velho. Você nem... Caralho, velho. Só os melhores e as melhores, só. Qual é, Digão? Muito cedo essa aula. Ei, tio, você mandou mensagem ontem, eu já tava dormindo, velho. Eu comi ontem, dormi. É, Murilo mandou mensagem ontem. Mandou não, ligou ontem. Murilo e um monte de moleque, né? Eu ia te ligar, você deu sorte. Não, velho, mas se ligar tem que ligar mais uma vez, senão eu não acordo, não. Tá doido o friozinho desse, fui dormir. Pô, eu fico me ligando, tava cagando, o cara me ligando toda hora. Deus me livre. Cadê? Matheus Marchiori tá aí, Matheus Vitor. Pessoal, vou começar a aula, né? É, hoje nós temos, assim, a presença essa semana... maravilhosa do Vinícius, né? Que nos acompanha. Aproveitar, né, Vinícius? Tá assistindo todas as aulas. Primeira semana que ele aparece em todas as aulas. É, a quarentena já acabando, ele aparece. Então, fala, Vinícius. Amigo, eu tô te defendendo, tá? Tô te defendendo. É, Matheus tá falando mal de você, eu tô tentando te defender. Ok. Obrigado. Só que eu te defendo, amigo. Você é o mais certo dessa sala. É, se não fosse eu, tá? Só tá um rindo. Se não fosse você, a sala ia tá perdida. E a minha, tá? Porque nessa sala as meninas não fazem nada, só você que faz tudo certinho, amigo. Não, ninguém estuda lá, não, só eu que estudo. Só você que estuda. Tenho certeza, quando tem prova, a galera quer colar de quem? Você. Só você que estuda. Você é um cara. Ô, Digão, essa parada tá muito cedo começar, tinha que começar de tarde isso. Pô, amigo, mas é porque de tarde também tem aula. Porra, toda hora. Todas as turmas têm aula, na verdade. Então, assim, é porque todo mundo tá usando essas salas para poder dar as aulas, né? Então, as salas são usadas pelo primeiro ano, segundo, terceiro, lá, o primeiro aninho, o infantilzinho, todo mundo usa essas salas. Todo mundo. Faz uma careta aí, vou tirar um print só para postar, dizer que tô estudando. Manda aí. Vai fingir pra namorar, né, que tá estudando. Vai fingir. Tá doido. Hein? Rapaz. Ô, vai, de quem é essa voz aí que tá falando? Você quem é, não, que tá falando? Sou eu, burro. Olha só. Pega o livro 2. Nós vamos começar na página 30. Na página 30, começar a trabalhar a questão de algumas anomalias genéticas, terminar, na verdade, né? Falar de calvície. É, o nosso foco hoje vai ser ainda pensar nas doenças ligadas ao cromossomo X e depois ao cromossomo Y. Então, são doenças que estão associadas aos cromossomos sexuais, tá? Ou são influenciadas pelos cromossomos sexuais também, tá? Por exemplo, lá na página 30, se não me engano, vou falar sobre essa síndrome, essa distrofia muscular de Duchenne. Essa distrofia muscular é um distúrbio que é genético, então o padrão de herança é genética, a determinação da anomalia, da distrofia, ela é genética também, da doença, e ela vai ser determinada por um alelo recessivo,
eu soltar assim no livro de vocês, né? Umas questões. É, XDU. Cadê? XDU. Tidão, por que DU? DU, pessoal de Duchenne, da síndrome, tá? Por que que não coloca só XD? Porque o Dzinho sozinho é daltonismo. Então, para diferenciar daltonismo dessa distrofia muscular, se colocou DU. Então, D sozinho é o daltonismo, DU é a distrofia muscular, ok? Que é uma anomalia que é de ordem genética. Que é, ela vai ser determinada por um alelo que é recessivo. Então, quando você tem um alelo recessivo dobrado, em homozigose, a pessoa tem a distrofia. Se ela tiver pelo menos um dominante, ela vai ser uma pessoa normal, no caso das mulheres, né? Tendo a dominância é normal, os homens tendo a dominância são normais também, tá? O que que vai caracterizar essa distrofia muscular? Ela vai, é caracterizada pela degeneração e atrofia da musculatura esquelética cardíaca, ou esquelética, perdão, da musculatura estriada cardíaca ou estriada esquelética, ou as duas. Então, essa degeneração progressiva e essa atrofia acontece na musculatura estriada, ou esquelética, ou cardíaca, tá? Ela vai começar por volta dos 3 anos, 4, 5, 6 ou 7 anos. A pessoa tende a perder a mobilidade, ela tende a perder, ter problemas cardíacos também. E lá para a adolescência, ela pode vir a óbito, geralmente, tá? Então, ela vai perdendo a mobilidade aos poucos. Por quê? A musculatura associada ao movimento voluntário e ao movimento cardíaco, ela vai sendo depreciada com o passar do tempo. Então, como você tem a musculatura esquelética, né? Igual musculatura esquelética do bíceps, do tríceps, eu perco a mobilidade porque eu vou degenerando e atrofiando essa musculatura. Então, a musculatura associada a movimentos voluntários, ela vai sendo degenerada. A musculatura cardíaca, ela vai sendo degenerada também. Tá? Então, essa degeneração e essa atrofia está associada à musculatura estriada. Ou estriada esquelética, musculatura voluntária, ou estriada cardíaca, né, associada ao nosso coração. Tá? Quem tem o alelo normal, que é o nosso caso, por exemplo, nós temos uma síntese normal da distrofina, que é uma proteína associada à musculatura esquelética a musculatura esquelética ou musculatura cardíaca. Então, essa distrofina está associada à musculatura estriada, né? Movimento voluntário ou movimento cardíaco, que é involuntário, tá? Pessoas que são afetadas, elas são quase todas homens, então, dificilmente você encontra mulher com essa anomalia, você encontra muito homem. Por quê? Porque o homem, se ele estiver portando gene para anomalia, ele vai ter anomalia, ele não chega na idade reprodutiva. A mulher, ela pode ser portadora e não ter a doença, porque ela tem a possibilidade de heterozigose. Por exemplo, ó, vamos pensar nos homens, né? O homem que é normal, ele não tem o gene da distrofia, ó, o gene é dominante. Se é dominante, ele é normal e não tem o gene da distrofia. Então, é um homem normal. Vai crescer normalmente, vai ter filho, tranquilo. Agora, se o homem ele é portador do alelo recessivo, ele vai ter a distrofia. E se ele tem a distrofia, dificilmente ele chega à idade reprodutiva. Então, ele vai acabar morrendo antes, ele vai acabar ficando infértil, inválido bem antes. Então, ele acaba não tendo filho, tá certo? Então, o homem dificilmente passa adiante essa anomalia. Porque se ele tem anomalia, ele morre antes da idade reprodutiva e vai ter problemas antes da idade reprodutiva. Então, homem portador dificilmente passa o gene adiante, tá? Agora, a mulher não. A mulher ela pode ser homozigota dominante, ela é normal 100% e não é portadora. Ela pode ser heterozigota, então ela vai ter lá o alelo dominante, normal, e ela é portadora do alelo recessivo. Então a mulher é normal, mas ela porta o alelo para anomalia. Ela pode passar para a prole dela, para os filhos e para as filhas. E uma mulher com distrofia, nesse caso, ela vai ser homozigota recessiva. Então, essa mulher que tem a distrofia, ela vai ter problemas e possivelmente ela não chega na vida, na idade reprodutiva. Então, vocês perceberam? A mulher ela vai ter a possibilidade de ser normal e portadora do alelo. Então, ela pode passar o alelo adiante. O homem, ele não, coitado. Se ele tiver o alelo, ele vai ser doente. Ele vai ter anomalia associada à musculatura, tá? Note que, nesse caso, só quem pode ser normal e portador é mulher.
O homem, se ele for portador, ele vai ter anomalia, vai ter a distrofia e pode morrer logo após a adolescência. Tá bom? Pensando nessa distrofia, eu vou pedir a vocês que abram o livro de vocês lá na página 35, o livro de ciências. Tá fácil o livro de ciências, amigos? Manel, pode comer. Biologia. Biologia, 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 um amigo. Rapaz, nem tomei café ainda. Eu acabei de acordar tomando café agora. Eu não, velho. Eu levantei no susto hoje, assim. Levantei assustado. É, capítulo 6. Capítulo 6, amigo. Eu tô com um blusa de frio, né? Com a manta eu coloquei agora, mas eu vou falar porque não tem como vocês verem daí, né? Eu tô de bermuda ainda, velho. Isso é uma canção de dormir? Eu tô com a roupa que eu acordei. Hã? Eu tô com a roupa que eu acordei. Eu também. Eu só mudei a camisa. Nem isso, eu fiz. Ah, então por isso que ninguém quer ligar as câmeras. Tá todo mundo de... Só botei um moletom. É que tá frio. Rapaz, tá muito frio. Choveu ontem, de noite. Eu tô deitada ainda. Ontem tava impossível a energia. Acho que o computador desligou acho que umas 10 vezes pra fazer energia. Nossa. Triste, tá? Sim, ela não parava. Ela falava assim, desligar e voltava na mesma hora. Se eu ficar deitado, eu não consigo nem dar essa aula. Não consigo nada, na verdade, né? Estou coma, velho. Tem condições, não. Cadê? A questão... Minha cachorra tá na cama ainda, preguiçosa. Sério, velho. Ah, mas agora nesse tempo assim, né? A minha tá quase parindo. Agora você vai estar em casa e vai acompanhar o parto. Ai, ai. Ela já pariu tanto essa vida. Coitada, velho. Aqui. Rapaz, eu quero escutar a voz de Vinícius. Tem como, Vinícius? Hein, amigo? Tô presente, é tô dormindo, tô presente. Ele já saiu já, será? Você tá aí, Vinícius? É só aula, Digão, vou sair nada. Ei, lê pra mim então, amigo, a questão 4, a página 35, essa voz de cantor que você tem. Tá vivo aí? Câmbio, Vinícius, câmbio. Digão falando, câmbio. Ô, Digão, livro 5? Amigo, livro 5 não, amigo. Livro 2, capítulo 6. Vinícius, a questão tá na tela, Vinícius. Só saiu na tela, burro. É, pô, tem que dar pra isso, não. Dois anos depois. Matheus Vitor lê, vou ler a próxima. Não, eu não, Vinícius, lê a primeira. Não, é, seu canequinho, só gosta de falar dos outros. Ó, Vinícius, você vai ler pra mim a questão... Cadê? Você vai ler a próxima, pega aí o livro, lá na página 37. Ah, vou ler número 4, tio? Isso, amigo, leia pra gente. A distrofia muscular, um bicho doido aí, é uma doença genética causada por uma mutação recessiva ligada ao cromossomo X, no qual configura-se a falta de uma proteína, distrofina, que leva a uma diminuição da força muscular. Sob a herança ligada ao sexo, é correto afirmar que... Pessoal, é uma herança... Destaque para mim, ligado ao cromossomo X, né? Então, a síndrome de Duchenne, a distrofia muscular, está associada ao cromossomo X. Então, é uma herança que está localizada em X, certo? Uma região do cromossomo X, ela está ligada ao sexo. Pensando nisso, olha a letra A. O gene da distrofina está localizado na região não homóloga do cromossomo X. Quando eu falo não homóloga, é porque só tem o X. Olha lá no texto lá em cima. Ligada ao cromossomo X. Letra A. É localizada na região não homóloga do cromossomo X. A letra A está certa ou errada? O que vocês acham? Pessoal? Acho que Deus está errado. Não, amigo. Olha só. Cromossomo X... Região não homóloga do cromossomo X, tá certo, tá?
Nossa, pode juntar os dois aí, ó. Pode ligar. Quem porque... tá planejando uma homóloga, Digão? É porque só tem X, não tem no Y. Quando eu falo que a região é homóloga, é porque aparece nos dois cromossomos. Não homóloga, tem num cromossomo e não tem no outro. Então, a distrofia de Duchenne, ela só tem no X. Digo, e se eu olhar para o Y, tem algo parecido no Y? Não tem, tá? Então, não homólogo, só tem no X. No Y não tem, no outro cromossomo. Agora, se a letra A está certa, a letra B está errada, fato. Mas está errado o quê na letra B? As mulheres não apresentam o caráter homozigose, pois possuem apenas um cromossomo X. Não, só a mulher ela pode ser homozigota? Pode. Pode ser homozigota. E a mulher possui apenas um cromossomo X? Não. São quantos? Dois. São dois, então não é um não, tá? São dois cromossomos X. Tá errado duas vezes aí. Os homens têm maior chance de apresentar a doença, certo? Pois herdam o alelo diretamente do seu genitor masculino. Quem é que passa para os homens essa anomalia? As mulheres. Mulheres. O homem não vive, né? Até o... Não, o homem vai morrer antes da reprodução. Mas a mulher pode ser portadora. Fazer o quê, Vinícius? Tô fudido, mano. Não, nessa anomalia ele é cagado. Porque a mulher ela pode ser normal e portadora, então ela pode se reproduzir. O homem, se ele portar, ele morre antes. Então acaba não se reproduzindo. Tá? Então, quem passa adiante, nesse caso, é a mulher, que ela pode portar e ser normal. As mulheres são mais propensas à distrofia muscular, uma vez que apresentam um dos seus cromossomos X inativo. As mulheres são menos propensas, porque elas têm dose duplo cromossomo X, sendo que um pode ser dominante. O homem, se ele for portador, coitado, ele vai vir com a distrofia. A mulher pode portar e não ter distrofia. Ela tem essa vantagem, porque ela tem dois cromossomos X. Tá? Homens e mulheres têm a mesma chance de apresentar distrofia, já que o alelo é recessivo e só se manifesta em dose dupla. Pessoal, não tem a mesma chance. Quem tem mais chance é o homem. E o alelo não tem que estar em dose dupla, não, tá? Eu queria que vocês colocassem uma observação aí para mim. É que nos homens, eu vou até digitar aqui, ó. Nos homens, se aparecer em dose única, o cara já tem anomalia. Então, nos homens, a distrofia é causada pelo gene em dose única. Então, o cara tem uma vezinha só esse gene, esse alelo recessivo, ele já vem com a distrofia já. Já é um cara cagado, coitado. Ok? Pessoal, complicada essa questão? Hã? Não, Digão. Tranquilo. Ainda sobre a distrofia de Duchenne, eu queria que vocês dessem uma olhada para mim na questão... Cadê? Na questão 9, não, gente. Eu digo que a questão 9 para quê? Ah, não. Eu vou ter que explicar depois. É isso. Bem tranquilo, bem fácil, tá? Vou pedir a vocês que, por favor, migrem agora de volta pro... Eu coloquei pessoal atividade 4, mas não é 4 agora não, tem que explicar 4. A 4 na 9. Uma outra síndrome, pessoal, importante, associada, nesse caso também, a cromossomos sexuais, é essa insensibilidade androgênica, que vai acontecer, que vai acometer homens também, tá? É uma anomalia muito rara em relação a outras anomalias. Ela vai ser causada por uma mudança, uma mutaçãozinha, uma variação no gene responsável pelo controle do receptor androgênico. O que é esse receptor androgênico? É uma região da célula, na periferia dela, que recebe hormônios sexuais, tá? Então, esse receptor androgênico é uma área da membrana celular que recebe, né, que reconhece hormônios sexuais, nesse caso masculino, androgênico, andro, né, associado a homem. Isso leva a uma disfunção do receptor, esse gene alterado, e impede a ação do hormônio masculino em células-alvo.
E esse hormônio impedido, ele vai dificultar o desenvolvimento da masculinidade. Por exemplo, quem tem essa anomalia, essa mutação no gene, ele vai ter uma genitália externa, são os homens, tá? Uma genitália externa feminina, então é um homem que tem a genitália externa feminina, ele não vai ter vagina, então não tem o canal vaginal, ou quando tem o canal vaginal, ele vai ser um canal mais curtinho. A genitália interna é masculina, então ele vai ter, no lugar de ovário, dentro do abdômen dele, testículo. Então, os testículos do homem ficam dentro do abdômen dele, né? Não descem, não. Ele vai ter ginecomastia, né? Vai crescer mama, por exemplo. Ele não vai ter pelo pubiano e nas axilas, lá na puberdade dele. Mas, digamos, isso tudo, só porque o receptor androgênico foi impedido de reconhecer os hormônios masculinos. Então, nesse caso, durante o desenvolvimento e a puberdade, o indivíduo ele vai vir com a genitália externa parecendo uma vagina, ou um pudendo, né? A genitália externa lembra muito a estrutura feminina. O canal vaginal, ele não tem, ou quando tem, é um canal bem curtinho. E quando ele chegar lá na vida, na puberdade, ele vai ter ginecomastia, ele vai ter, não vai ter pelo pubiano, não vai ter pelo na axila, em função dessa anomalia nesse gene associado ao receptor androgênico. Tá? Então, é uma dificuldade que a célula tem de reconhecer hormônios masculinos. E, como consequência, eu vou ter um desenvolvimento embrionário dificultado. Né? Vai ficar limitado o desenvolvimento. Ok? Ah, essa herança ela é restrita ao sexo. Uma observaçãozinha, pessoal. A gente falou até agora de uma herança influenciada pelo sexo. Né? Então, quando a gente falou do X... ela pode aparecer em homens ou mulheres, a anomalia. Então, por exemplo, a distrofia muscular pode aparecer em homens ou mulheres. É mais comum em homem, mas ela pode aparecer em mulheres também. Daltonismo pode aparecer em homens ou mulheres. É mais comum em homem também. Hemofilia pode aparecer em homens e mulheres, mas é mais comum também em homens. Mas pode aparecer em um ou em outro. Nessa herança restrita ao Y, só acontece com homem. Curiosidade, por que só acontece com o homem? Pessoal, por que só acontece com homens? Só o homem tem esse alelo X, Y. Só o homem tem esse cromossomo, só ele. Então, mulher não tem. Então, é uma anomalia que só realmente está restrita ao sexo masculino. Só aparece nos homens. Não dá para aparecer em mulher, porque mulher não tem Y. Tá? Então, ela é restrita ao sexo masculino, porque só o homem tem o cromossomo Y. Tá? Como os genes eles são restritos ao homem, ao sexo masculino, a gente vai falar de genes que são holândricos. Esse holan significam todos. E esse ândrico está associado a homem. Então, são alelos que você encontra em homem. Tá? Digamos em todos os homens, não. Mas só encontra nos homens. Por isso que ele vai ser holândrico. Você só vai encontrar em homem, não encontra em mulher. O gene clássico, pessoal, para a questão, e muito comum, né, das anomalias, eu vou ter esse gene SRY. O gene SRY, ele vai ser aquele que induz a determinação sexual masculina. Né? O produto gênico desse gene é uma proteína que vai estimular o desenvolvimento do testículo lá no embrião, por exemplo. Não sei se alguém comentou com vocês no ano passado, mas o embrião, inicialmente, ele vai ter os testículos e os ovários no abdômen. Então, tanto no homem como na mulher, a parte inicial do desenvolvimento ele é muito parecida. Então, onde é que está o ovário na mulher? Lá no embrião e depois na vida adulta, né? No abdômen. E no homem, onde é que fica o testículo? Também fica no abdômen. Depois é que o testículo se modifica e desce para a bolsa escrotal. Mas no início é muito parecido homens e mulheres, tá? Lá no início do desenvolvimento embrionário. Então, o gene SRY, ele vai estimular o desenvolvimento masculino do testículo, né? Vai levar à formação de macho nesse caso. Agora, uma alteração nesse gene, uma mutação nesse gene, a proteína que estimula o aparecimento do testículo, eu vou ter uma proteína que não é codificada, então ela não aparece, não é formada, ou é formada de forma não funcional, ela vem com defeito. Aí o indivíduo ele vai ter o cariótipo de homem, ele vai ser XY, mas ele vai ter o fenótipo feminino. Uai, digam, por quê? Porque o testículo não desce, tá? Então ele vai ficar parecendo muito com mulher. O aparato externo vai lembrar muito uma mulher. Lembrando que ele vai ter cariótipo.
Travou? Travou. Deu pau aí. Ô, tio. Ah, ele tá te ouvindo muito. Ele tá falando comigo, Maria Clara? É, sim. Talvez. Meu Deus do céu. Vou voltar pra dormir. Acabou de matemática agora, acabou de... É, 10 horas, se fosse 9 horas. Ah, é. Fogo no rabo. Mas não, tá comendo ainda? Não, acabei já. Ai, eu tava copiando o slide, sumiu? Sumiu tudo. Tudo, ele caiu. Matheus Vitor. Camila Rocha lá, agora. Ó, parecendo Diana de unicórnio. Vou para a linha de matemática agora, sobre explicação de... Esqueci o nome. Ele vai fazer os exercícios, né? Acho que vai. Aí, voltou. Fazer. Tá sem o áudio, Tá mutado. Pronto. Só me desculpe, a internet tá baixinha hoje. Tá ruim. Calma, volto. Hã? É o tempo. Como é que a gente vê slide rapidão, Digão? Só pra eu ver uma última palavrinha. Aí, pode ir. Pessoal, olha só. Então, no início do desenvolvimento, olha só como é que são homens e mulheres. As gônadas, elas estão no abdômen e eu vou ter canais millerianos e wolfianos iguais. Então, são canais idênticos para homens e mulheres. As gônadas, elas são iguais. Aí, o que que acontece? Homem... Lá no cromossomo Y, ele vai ter esse genezinho aqui, ó, SRY. Então, quando o SRY ele vai ser um gene normal, eu vou ter a gônada, ela vai descer para a bolsa escrotal, geram-se testículos, glândula seminal e fica tudo certo. Vai vir homem. As mulheres não têm esse genezinho, porque elas não têm o cromossomo Y, claro. Então, não tem o cromossomo Y, não tem esse gene, e elas vêm como mulheres, né? Eu vou ter lá o ovário. Vai ficar no abdômen, vai formar útero, toda a estrutura que é feminina e o canal vaginal. Se o homem vier com esse gene mutado de forma que não gere uma proteína importante para ter essa diferenciação para masculino, ele vai vir com a genitália externa feminina, tá? Mas ele vai vir com um testículozinho preso na cavidade abdominal dele. Então, essa mutação lá no gene que você encontra no cromossomo Y. E mulher não tem isso, por favor. Lembra, né, dessa questão. O livro de vocês, lá na página 37, me traz duas questões. A questão 8 e a questão 9. Eu quero a ajuda de vocês para a leitura dessas questões, tá bom? Tá bom, Digão. A gente vai ler. Então, tá bom. Obrigado. Ok, professor. Deixa eu ver quem... Matheus, lê para mim, Matheus. É ele mesmo. Vagabundo. Tá dormindo. Lê pra mim, Matheus. A questão 8, amigo. Na página 37. Acho que não tá aí, não, Digão. Tá, não? Meu Deus, já matou a aula já, Matheus? Murilo. Vai lá, Murilão. Bolota? É, porque o Murilo já saiu da sala já. Rapaz... Maria Clara, lê para mim a questão 8, por favor, Maria Clara. Eu. Uhum. Questão 8, da página 37. Na espécie humana, a determinação cromossômica do sexo é dada pelos cromossomos X e Y. O cromossomo Y apresenta genes holândicos, isto é, genes que não possuem homologia com o cromossomo X. As características condicionadas por tais genes são? Então, olha só. O cromossomo X, ele não tem homologia em algumas áreas. Com o cromossomo o Y não tem essa homologia com o cromossomo X. Quando fala que não tem homologia, significa o quê? Tem gene que só está no Y, não está no X, tá? Então, quando fala assim que não tem homologia, não tem essa paridade, essa semelhança genética, né? E lembrando, só homem tem cromossomo Y, só.
Então, só homem pode passar adiante, só menino pode ter o cromossomo Y. Mulher não tem, não. Impossível. Então, as características condicionadas por tais genes, lá no cromossomo Y, são transmitidas de mãe para 100% das filhas. Certo ou errado? Errado. Ah, mas por que está errado, gente? Mulher não transmite, nem tem. Mulher não tem, filha não tem, porque Y é restrito a homem, não a mulheres. A letra B está certa? Sim. Sim. Por quê? O X, ele é restrito aos homens, então pai vai ter, claro, e filhos homens vão ter também. A letra C está errada. Por quê? Quem transmite é o pai, concordo. Mas não são para as filhas, porque mulher não tem cromossomo Y. Lógico, fato, né? Transmitidas do pai para os filhos, homens, concordo? E filhas, pessoal, não passa para filha. Mulher não tem Y, não tem como, é impossível. E exclusiva das mulheres. Lembra, cromossomo Y é exclusivo de homem. Então, se existe uma anomalia em Y, é homem que passa e homem que expressa. Ah, não, diga anomalia em X. Aí, se eu posso, tem homens e mulheres. Mas no Y, só homem pode ter. É exclusivo de homem. Mulher não tem como ter isso, não. Tá joia? Complicado? Machista! Machista! Como assim que mulher não pode ter? Eu quero ser anomalia. Deus, né, gente? Eu quero ser anomalia também. Misericórdia. Ei, me diz aí. Diane, lembra minha questão 9, por favor. Você vê que até na genética, né, gente? No início do desenvolvimento. No início do desenvolvimento, todo embrião humano tem estruturas que podem diferenciar tanto no sistema reprodutor masculino quanto no feminino. Um gene cromossômico denominado SRY, sigla de Sex Determining Region Y, induz a formação dos testículos. É, houveram pelo sistema produzidos pelos testículos atuam no embrião, induzindo a diferenciação entre a estrutura do sistema reprodutor masculino. Suponha que um óvulo tenha sido fecundado por um espermatozoide portador de um cromossomo Y, com uma mutação que inativa completamente o gene SRY. Com base nessas informações contidas no parágrafo anterior, pode-se prever que o zigoto A. Aí vai. Então, vamos lá. Note que nesse caso a mutação, ela está acontecendo em Y. Então, lembra, acontece nos homens, tá? É restrita ao sexo masculino. Esse nosso SRY, ele está associado àquele desenvolvimento embrionário que vai levar à masculinização do embrião, né? Vai induzir a formação do testículo. Ah, então, vamos destacar aí que o Y, ele veio com a mutação que inativa o gene que vai formar testículo, vai induzir a formação de testículo. Pensando nisso, olha para a minha letra A, por exemplo. Letra A, com base nas informações contidas no parágrafo anterior, pode-se prever que o zigoto será inviável e não se desenvolverá em um novo indivíduo. Pessoal, ele é viável, ele vai nascer, tá? Então, sim, ele é viável e ele vai se desenvolver, sim. Então, vai vir um menino, né, com cariótipo masculino. Vai vir com uma síndrome, tá? Vai vir com um problema, né, de desenvolvimento, mas vai vir, vai nascer. Então, é viável? É. Vai nascer? Vai. Com problema, mas vai nascer. Se desenvolverá em um indivíduo cromossômica e fenotipicamente do sexo masculino, normal e fértil. Primeiro, se ele vai vir com XY, ele vai ser cromossomicamente menino, tá certinho. Agora, o fenótipo externo é feminino. Vir com o cromossomo masculino, só que o fenótipo é de menina, né? A genitália externa é de menina. Mas, Gigão, tem útero? Não, pessoal, não vai ter útero, não vai ter canal vaginal desenvolvido, nada disso. Mas o fenótipo externo é feminino, tá? E não masculino. Ô, Gigão. Oi? Mas e a aparência em si? Você fala aparência mama, essas questões, de, essas que aparecem na puberdade? Não,
tipo, aparência, rosto, vai parecer um menino normal, tudo normal? Não vai aparecer, não, um menino normal não vai aparecer, porque é, sem testículo não há formação de testosterona ativa. Então, você vai ter uma criança que vai ter traços muito femininos. Né? Lá na puberdade, traços muito femininos. É, se chegar à vida adulta, traços muito femininos também. Por quê? Porque vai faltar nessa criança a produção ativa de testosterona. Então, nós vamos ter aí uma criança com traços muito, muito femininos. Tá? E, curiosidade, testículo preso na cavidade abdominal. É, canal vaginal bem curto. Ausência de útero. Ela vai ser fértil ou ela vai ser estéril? Estéril. Estéril. Então, ela não é normal, coitada. E ela vai ser estéril. Não é fértil. Tá? Então, assim, vai ter... Você é menino, né? Você vai ver que é menino, mas fica na dúvida, porque ela vai ter traços muito femininos, muito. Então, vai vir com ginecomastia, mas, digamos, vai crescer seio, aquele seio grande? Não. Vai vir com, seio, com aquele seio que vai começar a crescer, mas não vai ser seio de mulher, mulher adulta mais tarde, não. Fica uma coisa meio estranha. Eu vou pegar uma foto e vou mostrar pra vocês depois. Gente, nada contra, tá estranho que eu falo é genético, tá? Não é preconceito, não. Pelo amor de Deus. É... Cadê? Nananã. Se desenvolverá em um indivíduo cromossômica e fenotipicamente do sexo masculino, mas sem testículo. Pessoal, o fenótipo não é masculino, tá? Lembra que ele vai vir ainda com uma genitália externa que vai lembrar muito, muito, muito uma vagina, não, um pudendo, né? Uma vulva. Então, a genitália externa lembra mulher, não lembra homem. Então, o fenótipo não é masculino. Ele vai ter testículo, sim, só que fica preso na cavidade abdominal. Então, não é sem testículo. Até tem testículo, mas não desce para a bolsa escrotal, não. As gônadas masculinas ficam presas no abdômen. Ou nos grandes lábios, às vezes. Começa a descer o testículo e para nos grandes lábios lá do pudendo, da vulva. Se desenvolverá em um indivíduo cromossomicamente do sexo masculino. Certinho. Mas com fenótipo feminino. É, o fenótipo é feminino, certinho. Isso mesmo. Se desenvolverá em um indivíduo cromossômica e fenotipicamente do sexo feminino. Pessoal, ele não é XX. Tá? Então, o cromossomo que ele tem é de menino. Só que o fenótipo vai ser de menina. Tá bom? Então, igual eu lembro aí agora, nossa, que preconceito! Machismo, realmente. É restrito a homem, restrito ao sexo, tá? Mulher não vem com essa anomalia, não. Nem tem como. Impossível. Dúvida, pessoal, nessa questão? Não, né? Então, joinha. É, a gente pensou nessa síndrome, mas tem coisa que é bem simples do nosso cotidiano que vai falar, que vai tratar de questões genéticas também. Alguém me perguntou sobre calvície, por exemplo. E uma outra coisa que a gente vai encontrar que é limitada ao sexo é essa hipertricose auricular. Pessoal, hiper, muito, tricose. É, tricose, pessoal, esse tricos é pelo, tá? Então, esse tricos está associado a pelo. Essa hipertricose auricular vai ser pelo no ouvido. Não sei se você já viu, tem gente que tem aqui ó, na periferia da orelha externa, no início do canal auricular, a pessoa tem pelo mesmo, pelo, pelo, pelo. Claro que numa hipertricose você tem muito. Eu, por exemplo, vira e mexe, me sai um pelinho aqui. Então, eu tenho essa tricose auricular. Um pouquinho mais eu tenho. Mas eu não tenho hipertricose. Então, essa hipertricose é muito pelo na região da orelha externa ou no início do canal auricular. É muito comum em homens. É pouquíssimo comum em mulheres. O gene, ele não está no cromossomo sexual, então não está nem no X nem no Y, tá? Mas ele vai ser influenciado por hormônios sexuais. Então, ela pode ser portadora do alelo que gera a hipertricose auricular, mas ela vai ser mais comum em homens. Por quê? Hormônios e outros fatores influenciam esse crescimento exagerado dos pelos na região auricular. Então, lembra, não está associado ao cromossomo X, não está associado ao cromossomo Y, então não é nada associado ao cromossomo sexual, mas é mais expressivo em homem. Mas por que, Digão? Em função da testosterona, por exemplo. Então, nesse caso, é uma anomalia que não é ligada ao sexo,
mas ela vai ser limitada por questões sexuais. Ela é limitada por hormônios sexuais, por exemplo, tá? Que é um caso da hipertricose. Uma coisa que é influenciada muito, muito pelo sexo é a calvície. Alguém me perguntou sobre calvície, mulher pode ser calva. Pode. Então, mulher pode ser calva, sim. É possível. Mas é uma anomalia muito comum em homens e pouco comum em mulheres. O gene, ele pode estar localizado em qualquer autossomo, então não está ligado ao cromossomo sexual, na verdade, necessariamente. Ah, digo, mas pode estar associado ao cromossomo sexual? Até pode, tá? Mas nas porções que são homólogas. Mas, geralmente, você vai ter essa anomalia associada a um autossomo, não ao cromossomo sexual, tá? Mas é influenciada pelo sexo. Então, eu vou encontrar muito mais homens calvos do que mulheres, por questões hormonais, tá? É importante lembrar que quando a mulher tem calvície, o gene para calvície, o cabelo dela cai de forma uniforme. Então, vai cair pelo por todo o couro cabeludo. Então, cai um pouquinho, cada pedacinho, ela consegue jogar o cabelo e esconder. Homem, não. Homem, quando ele vem com esse trem, gente, ó, começa a cair aqui, ó, e cai aqui no meio, cai tudo. Você vai ver que o homem resolve cair, ele cai. Hã? Aurimar, então. Esse buraquinho. É, o quadrinho tem. O Aurimar, por exemplo, então cai assim. Em vez de na mulher, não, cai pouquinhos, mas cai de forma distribuída no cabelo da mulher. Então cai, vai ter aquela queda capilar de cabelo, né, por todo o couro cabeludo. Homem. Vem, cai assim, tum, cai na entrada, cai aqui no meio ou cai tudo. O homem não tem pra onde correr, não, tá? Só usa aquele produto. Hã? Aquele produto, esqueci o nome dele agora. É, não, é... Como é que é o nome, gente? Eu sei qual é. Funciona. Mas, assim, nem sempre funciona. Por quê? Quando cai, igual aqui no meu caso, ó, eu tenho entrada já há muitos anos, o produto só funciona se eu tiver tricoma aqui, se eu tiver um bulbo capilar ativo. Né? Se eu não tiver bulbo capilar ativo, eu posso passar à vontade, mas aqui não tem como crescer cabelo. Então, quando a pessoa compra, passa, nossa, não deu certo comigo. É que você já não tem mais bulbo capilar nessa região. Aí não tem, não cresce, não. Tá? Ô, tio, então se a Aurimar passar lá, não adianta porra nenhuma, né? Pois é, se ele não tiver bulbo capilar naquela região onde caiu o cabelo dele, não vai crescer mais. É igual a pessoa que tem barba. Que não tem barba. A pessoa não tem barba e quer muito ter barba. Aí compra lá esqueci o nome, mas compra, o produtinho passa. E a barba não cresce, o cara fala, nossa, não dá certo. Se você não tiver bulbo capilar aqui, ó, nessa região, a barba não vai crescer. O produto, ele estimula o bulbo capilar. Se você não tem ou já perdeu esse bulbo, não adianta. Por exemplo, ó, eu tenho pouca sobrancelha, tá? Então eu queria ter um pouquinho mais de sobrancelha. Mas eu não... Faz fio a fio. Hã? Faz fio a fio. Fazer fio a fio, né? Mas fica pintado. Eu queria cabelo mesmo aqui. Mas tem cabelo. Passar um produto e crescer sobrancelha, é porque eu tenho bulbo capilar aqui nessa região. Ele só tá inativo. Aí eu vou passar alguma coisa para poder ativá-lo. Mas e se eu não tiver um bulbo capilar? Não vai crescer, não adianta. Então, na calvície, se ainda houver bulbo capilar aqui, cresce. Né? Se eu passar alguma coisa. Mas se não tiver bulbo mais, ah, tá, morreu o bulbo, acabou. Ih, não adianta. E o que é interessante, o que determina, nesse caso, a calvície é um alelo dominante. Se o homem tiver um dominante, ele vai vir calvo. A mulher, para ser calva, ela tem que ter dois dominantes. Então, olha só. Pessoal, no homem pode cair cabelo por completo na região frontal, em cima, né? Ou cai o cabelo todo dos dois lados de tudo de vez. E a mulher, ela vai ter essa queda, ó, uniforme do pelo. Então, mesmo a mulher, quando ela vem com o alelo dominante, o cabelo vai caindo em várias áreas do couro cabeludo. O homem não cai assim, o cabelo despenca, né? Nas entradas, aqui em cima, ou cai por completo, tá? Por questões hormonais. Olha só que interessante. O homem, para ser calvo, ele vai ter que ter dois dominantes ou um dominante recessivo. Então, os homens que são homozigotos para essa dominância ou dominante recessivo, eles vão vir calvo. A mulher, ela só é calva se tiver homozigose em dominância, tá vendo? Ó, cesão, cesão, ela é calva. Agora, cesão, cesinho, ela não vem calva. Cesinho, cesinho, ela não vem calva. Agora, o homem, coitado, se vier um dominantezinho, umzinho só, a calvície ataca o pobre do cara, tá? Mas, digamos, por quê? Em função dos hormônios sexuais, principalmente testosterona.
ela influencia demais a calvície. Vocês vão ver que mulheres que tomam, às vezes que tomam testosterona sintética em academia para poder ficar maromba, né? Ela vai ter uma significativa queda capilar em alguns casos. Por quê? Ela deve ter o gene para calvície, não caiu porque ela não tem testosterona, né, em concentrações altas no corpo dela. Ela toma testosterona sintética e o cabelo acaba caindo, porque ela vai ter o gene para calvície, por exemplo. Tá? Só está faltando para ela esse pontapé hormonal que os homens já têm, que é um caso sério, gente. É fazer o quê, né? Então, sim, mulher pode ser calva, é possível. Mas para isso... Vocês viram, não? Lá na Pitágoras? Oi? Lá na Pitágoras tem uma menina que trabalha que ela é calva. Tem uma menina que trabalha? Eu tenho uma vizinha minha aqui que ela tem uma anomalia genética. Engraçado, ela foi minha aluna, né? Hoje em dia ela é mãe, é casada e tudo, mas ela... Na adolescência, ela ainda tinha cabelo. O gene começou a ser expresso, ela já tinha uns 22 anos, eu acho. Todo o pelo da cabeça dela caiu. Ela tem alopecia. Mas a alopecia dela é o nível mais alto. Então, ela perdeu todo o pelo. Ela perdeu sobrancelha, ela perdeu todo o couro cabeludo, todo o pelo de braço, ela perdeu todo o pelo do corpo. Tudo. Lisinha. O pessoal até achou uma época que ela fazia quimioterapia. Porque, assim, o cabelo dela começou a cair muito. Ela começou a usar lenço, começou a tentar usar prótese em algumas regiões para tentar tapar, mas não deu. Acho que foi questão de um ano, o cabelo caiu todo. Né? Aí caiu a sobrancelha e tudo. Aí o pessoal achou que ela estava fazendo quimioterapia até. Ela teve que fazer uma postagem, falar que ela tinha alopecia, a forma mais extrema, que é uma anomalia genética. Mas engraçado, o interessante é que na fase da adolescência, ela era normal. Eu dei aula para ela com cabelo comprido, grande. Mas aí chegou na 18, 20 anos, o gene começou a ser expresso devido a um gatilho hormonal, não sei. Eu não acompanhei a parte médica dela e o cabelo dela despencou, caiu. Ok? Pessoal, o nosso capítulo ele se encerra aqui, tá bom? Eu vou pedir a vocês que verifiquem se foi feito no livro de vocês a questão 1, a atividade para a sala. 1, 2, 3, 4. Eu devo ter feito com vocês em sala de aula aqui, perdão, nessa sala virtual. Eu peço que façam da página 35 a atividade para a sala 5. Eu posso corrigir na próxima aula. A atividade proposta, eu já fiz com vocês a atividade 1. Eu já fiz a atividade 8 e 9, a proposta. Por favor, façam em casa as demais propostas. E não deixe de fazer, pessoal, a atividade online. Todo mundo. Por quê? Para mim é muito mais fácil corrigir o que é online, tá? Nesse período de pandemia. Então, do capítulo 6, por favor, façam em casa a atividade online. Sem falta. Tá bom? Digão. Oi? É, você só mandou fazer a 1, mas não fez com a gente. A 1, atividade proposta ou atividade sala? Isso. Proposta. A proposta? Vamos fazer ela rapidinho, então? Vamos pegar essa atividade proposta aqui para poder deixar já pronta, já engatilhada. Pessoal, nessa atividade proposta, A1, perdão, Camille, lê para mim a questão, então, por favor. A análise do cariótipo de exemplares de uma dada espécie revelou que o número diploide é idêntico em ambos os sexos e que o sexo heterogamético é feminino. Com base nesses dados, é possível dizer que o sistema de determinação do sexo nessa espécie é do tipo? Pessoal, então, cadê? É porque aqui fica difícil ler. O diploide é idêntico em ambos os sexos. Pessoal, o feminino aqui ele vai ser heterogamético. Ou seja, o feminino ele tem que ser heterogamético, claro, como ele vai ter que ser homogamético, tá? Sabendo disso, que o feminino tem que ser heterogamético, eu posso eliminar aí algumas alternativas. Pessoal, eu posso eliminar algumas alternativas. Por exemplo, quando eu tenho feminino heterogamético, lembra que aqui, ó, XX... Ixi, pessoal, vai acabar minha aula agora. Pessoal, eu vou correr um pouquinho aqui rapidinho, tá? Nós vimos que naquelas determinações sexuais, X e X é feminino. Lembra?
Lembra, pessoal? Mulher, XX. Homem, XY. Então, esse XX está associado a feminino, ou seja, homogamético, tá? No caso da mulher, ela tem que ser heterogamética. E um homem, ele vai ser homogamético. Preferencialmente, quem for heterogamético tem que ter dois cromossomos diferentes. Pessoal, dois cromossomos diferentes. Eu estou em dúvida entre a D e a E. Vou marcar que alternativa? D de dado. Por que a D de dado? Porque a E, esses E significa que não tem nada. Não tem. Pessoal, nesse heterogamético, circulem para mim, por favor, ó. ZW, que é o heterogamético. Então, a letra D é a correta, tá? Quando tivesse Z0, é porque tá faltando um cromossomozinho, ok? Então, oi, Digão. Oi? Você podia resolver a 3. É porque eu tenho a 3, sala ou casa? Proposta. Hein, vamos correr porque eu tenho 3 minutinhos. É, eu posso ler para vocês rapidinho aqui no livro? Com certeza. Deixa eu só... Só para eu poder marcar com vocês, que eu gosto de marcar. Ó, na questão 3, eu vou ter uma mulher normal, filha de pai daltônico, casa-se com um homem de visão normal, cujo pai era hemofílico. Se tanto o daltonismo quanto a hemofilia são características condicionadas por alelos recessivos ligados ao sexo, esse casal tem a probabilidade de gerar. Pessoal, se é ligado ao sexo, por favor, cadê? Nananã, ligado ao sexo. Se é ligado ao sexo, está ligado ao cromossomo X, tá? Então, ligado ao sexo, está ligado a X. São anomalias recessivas, ou seja, no caso da hemofilia, vai ser XHzinho, ela vai ser homozigota recessiva hemofílica. Se for daltônica, homozigota recessiva, ela vai ser daltônico também, a pessoa, né, o indivíduo. Essa mulher ela vai ser normal, mas filha de pai daltônico. Se a mulher é normal e o pai era daltônico, para daltonismo, a mulher ela vai ser XDzinho. Perdão. XDzinho, XDzão. É, porque ela não é daltônica. Porque ela não é daltônica. Então, ela não é daltônica, ela vai ser desão, desinho. E está associada ao X, por favor. Esse homem, ele tem visão normal. Se ele tem visão normal, ele vai ser X, desão. Ué, Diagão, e o outro X dele? Pessoal, homem não tem X, homem tem Y. Ok? Então, a mulher ela vai ser desão, desinho. E o homem ele vai ser apenas desão. Isso para o daltonismo. Por favor, olhe para as questões associadas ao daltonismo. É, para eu poder julgar, pessoal, o daltonismo, né, eu vou olhar, cadê? 50% dos homens daltônicos. É possível haver filhos daltônicos? Pessoal, é possível sim haver filhos daltônicos, tá? Então, pode vir filho daltônico, com certeza. Só não sei se são 50%, tá? Aqui fala que 100% dos homens daltônicos. Curiosidade, essa mulher... Os filhos do sexo masculino serão daltônicos ou serão normais? O que vocês acham? Pessoal, o filho dessa mulher aqui, ele tem que ser X, tá? XY. Ó, vou ajudá-los. O menino tem que ser XY. Ok? Esse Y veio do pai. O X veio da mãe. A mãe pode gerar filho daltônico ou filho normal. Concordam comigo? Concordamos. Beleza. Então, pessoal, é impossível ter 100% dos filhos daltônicos. Eu posso ter filho daltônico, mas não todos. Alguns sim, outros não. Tá? Filhas mulheres normais. Pessoal, para essa mulher ser normal, essa menina, ela tem que ser X desão, pelo menos. Então, pensando nessa mulher normal... Ela vai ser X e X. Um X vem do pai e o outro da mãe. Qual é o único X que o pai pode passar para essa menina? Desão ou desinho? Desão. Por que ele não pode passar desinho? Porque ele não tem. Porque ele não tem. É impossível. Então, todas as filhas desse casal, elas são normais para daltonismo. Todas. Digão,
Para daltonismo são normais. E para hemofilia? Pessoal, cadê? Ó? Cujo pai... O pai desse cara, ele era hemofílico. O pai era hemofílico, mas não disse se a mãe era hemofílica. Tá certo? Então, o pai, ele é normal até então. Cadê? Então, as filhas, elas acabam sendo normais. As filhas mulheres, tá, pessoal? Os homens, não necessariamente. Os homens podem vir com alguma anomalia. Pessoal, acabou? Não, você tá falando ainda. É porque veio um... Pessoal, eu vou ter que liberar a sala. Deixa eu fazer para vocês o mapinha mental dessa questão. Eu mando, porque o Xeno tá tentando entrar, eu acho. Eu tô na sala ainda? Tá. Ah, você tá falando, você tá na sala. Mas, gente... Oh, meu Deus do céu, calma aí. Oh, gente. Gente, eu vou encerrar e eu volto, tá? Desculpa. Tchau para vocês. Tchau. Tchau.